Olá pessoal, tudo bem? Mostrar para vocês aqui rapidinho um vídeo curto aqui um pouco dessa cozinha maravilhosa que está sendo terminada aqui. Vamos lá então? Então pessoal, essa é a cozinha aí, já mostrei em outro vídeo, se você procurar aí no meu canal do YouTube aí você vai ver que tava bastante coisa sem fazer ainda nessa cozinha, mas agora como vocês podem ver aí, já tem coisas para poder fazer. Já colocaram aqui a pedra, as portas dos gabinetes de cima, tudo já está colocado. O eletricista já pôs aí essas luzes aí, bem bacana. E aqui atrás, esse backsplash aí, colocaram, escolheram uma cor até bonita, bacana. A cerâmica é bonita, bem bacana. Uma cozinha de luxo. Esse é o fogão, pessoal. Para quem gosta aí de cozinhar, tecnologia de primeira. Esse não é um fogão, é um monstro de um fogão, não. Porque tem de tudo aí. Painel eletrônico. Você pode usar também o Wi-Fi para ligar e desligar esse fogão. Coisa de luxo. Quem gosta e conhece vai saber o que eu tô falando. Geladeira, esta pequenininha aí que vocês podem ver, monstro de geladeira. Deixa eu abrir aqui para vocês verem quanto espaço vai ter nessa geladeira aí, gente. Incrível, coisa de outro mundo, né? Vai ficar bem bacana, bem bonito. Se você gostou aí dessa cozinha, desse modelo, deixa seu like, seu comentário. Se é novo aí, tá vendo o vídeo pela primeira vez, então já se inscreve aí para mais vídeos e não perder nenhuma atualização. Esse aqui, gente, que vocês estão vendo aí, vai ser como se fosse um bar, né? A pessoa vai poder colocar aqui suas bebidas, taças. Aqui embaixo você tem esse pequeno dish, chama dishwash, que você vai poder lavar aí seus copos, tomou seu vinho, sua cerveja aí, já lava aí nessa pia, sua taça e já deixa por aí. Isso aqui é um, você que conhece aí, quem não conhece, esse é um refrigerador pequeno, você guarda o que você quiser aí, vinho, cerveja, Coca-Cola, muita coisa, bem bacana. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. E em breve vai ter mais vídeo aí. Esteja sempre atualizado aí. E curta aí esse vídeo, se inscreva e até mais.